yeşil çınar boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Na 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 na, esmer yârim. Kendim aldım sana, bahçelerde gül varı var gitenlerin yarı. Sen bana yar olmasın, yüzüme gül. Sen bana yar olmasın, yüzüme gülme bari. Na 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 na, esmer yârim na na. Vamos conversar lá fora. Como ele está? Senhores, ele está bem. Está estável. Não corre risco de morte. Estamos esperando ele acordar. Ah, graças a Deus. Está dizendo que meu pai não corre mais risco de morrer? Isso mesmo. Como eu disse antes, ele tem uma boa saúde. Vamos continuar tratando o quadro dele com precaução. A recuperação total pode levar um tempo por conta da idade, mas não há mais perigo. Podem ficar tranquilos. Muito obrigado. Boa sorte. Obrigado. Bora? Alguma novidade?